Tá, agora... Mano, vai dar treta. Olha o Triceratops chegando. Olha aí. Outro. Os cachorros vão se Eita! ferrar. Você viu? Nossa, galera, tá rolando a tretinha do ano aqui, hein? E eu só vou alimentar você é tirando esse doido, né, bloquinho. Tirei um bloquinho. Nossa! Nossa! Caraca, o T-Rex voou! Mano, você é louco! Caraca! galera, calma. Olha lá, olha lá! Nossa! Nossa, já era. Meu Deus, o Toma Triceratops! mordida na bunda, não! Olha o Galera, Triceratops deixa eu conversar com fugindo! vocês. Galera, não carapaça, Para, galera. gente. Aqui, ó. Tô a carninha pra vocês Amizade, alimentar. amizade. Ó, tá alimentando Tô o bichinho. alimentando. Meu bichinho não pode morrer não, velho. Não! Ah, foi o Nossa! Nossa, ô, velho. Caraca, galera, que da hora. Vocês viram quanto de vida o Triceratops ficou? Velho, o meu T-Rex é o mito, galera. Temos o novo manda-chuva do rolê, velho.